Justiça nega a criança de 2 anos o direito de pedir indenização por ter nascido. Cidade de São Paulo, Folha Press. Um caso inusitado tem mexido com o meio jurídico do Rio Grande do Sul. No último dia 4 de maio, a quarta turma do Tribunal Regional da 4ª Região, TRF4, manteve decisão de primeira instância e retirou uma criança atualmente com 2 anos de idade com uma das autora de um processo contra o Hospital Universitário de Santa Maria que pede indenização devido a um suposto erro médico. A família processa a Universidade Federal de Santa Maria, responsável pelo hospital, alegando que o procedimento mal feito de laqueadura, realizado em 30 de agosto de 2016, não teria evitado que a mãe engravidasse. A criança nasceu em setembro de 2019. Na ação é pedido uma indenização de R$ 50 mil por danos materiais, mas meio salário mínimo atualmente de R$ 606 por mês, até que a menina completar 18 anos. O processo tinha como autora a mãe e a criança nascida pelo procedimento de esterilização que não funcionou. Com a decisão do colegiado, a criança entra no ponto passivo da ação junto com outros 4 irmãos. Da forma como descrito o cenário, optaria a criança em não receber a dádiva da vida em decorrência da miserabilidade econômica enfrentada pela família. Buscaria então indenização pelo fato de ter nascido. Todavia, em face da inexistência do direito de inexistir, há que determinasse a retificação de forma a extrair do polo ativo da ação a menina passada figura como autores somente os sucessores habilitados da falecida, escreveu o juiz Sérgio Augusto Vieira, da 1ª Vara Federal de Carazinho, Rio Grande do Sul, a 250 quilômetros de Santa Maria, e onde a família mora atualmente. Certamente, as agruras suportadas pela autora não devem ser desprezadas, mas isso não admite a interpretação em que uma criança escolhe o cenário de sua inexistência em face de tais dificuldades, disse outro trecho escrito pelo magistrado do processo. Saliento por oportuno que isso não diminui a honra de labor de tal mãe. Também não diminui a pretensão sobre eventual indenização nessa ação, escreveu o juiz de primeira instância em uma de suas decisões. Em outra reviravolta do caso, o pai atualmente desempregado se tornou o principal autor do processo porque a mãe da criança morreu de Covid-19 em abril do ano passado, aos 36 anos, menos de um mês antes da ação começar a tramitar na justiça. Foi ela quem nos procurou, mas tinha todo o pré-processual, afirmou a defensora pública Viviane de Almeida Sieben Rocha, a da Defensoria Pública da União, uma das autoras da ação sobre o fato da mãe da criança, mesmo morta, e interagir às frases iniciais do processo. Realmente um caso delicado. A Defensoria Pública recorreu ao TRF4 com a alegação de que a decisão afronta direito fundamental de acesso à justiça na medida em que nega agravemente possibilidade de figurar como parte do processo. Foi argumentado pela defesa que não há qualquer elemento a indicar que era criança pleiteia suposto direito de existir. Na realidade, o que busca é o direito de reparação dos danos que a família sofreu por culpa do hospital administrado pela ré, afirmou o defesa do processo. Mas a quarta turma manteve a decisão de primeiro grau. No caso dos autos, possui legitimidade ativa para buscar a indenização pelo suposto erro médico ocorrido da laqueadura de trompas da autora, que engravidou e deu luz à menina, o que, segundo a tese da inicial do processo originatário, configuraria dano a ser reparado, conclui o juiz Sérgio Renato Tejada Garcia, relator do caso. Para a Defensoria Rocha, não é incomum a criança estar à frente de processos judiciais. Ela cita que, da própria defensoria, são comuns casos envolvendo os menores de idade em busca de tratamentos médicos ou de medicamento e que representam os pais. O processo, que ainda está na fase inicial, volta à etapa de instrução em primeira instância com a apresentação de provas e perícias. Estamos fazendo o possível para comprovar tudo o que foi alegado, afirmou a defensoria. Questionado sobre a acusação de erro médico, o Hospital Universitário de Santa Maria, HUSM, disse que prestou os esclarecimentos do processo judicial.
A unidade informa que não pode, por uma questão legal, fornecer dados sobre o atendimento dos seus pacientes.